Você vai ficar aqui até a sua mãe passar pro meu nome tudo o que eu quero. Você tá ouvindo? Tá ouvindo? Fica quietinho. Toma. Vamos ver se esse dinheiro já tá na conta, garoto. Se ele não tiver, a coisa vai ficar complicada pra você, moleque. Ah, vai. Agora não tem escapatória. O perigoso vai manchar de sangue essa história. Vamos ver se esse dinheiro já tá na conta, garoto. Se ele não tiver, a coisa vai ficar complicada pra você, moleque. Ah, vai. Golden Bank? Yeah, I'm calling from Brazil. Ah, vocês falam português? Ótimo. Ótimo. A minha senha, só um momento. Ok, a minha senha. Como é que é? Não houve transferência? Não houve transferência. Droga, a grana não foi depositada. Essa grana não entrou na minha conta. Ah, moleque. Ah, moleque, vem cá. Levanta. O que, que a tua mãe pensa? Ei, ela pensa que eu tô brincando? Pensa. Vou mostrar pra ela que eu não tô brincando. Você vem comigo, moleque. Vem. Vamos, garoto. Vamos, para de graça. Vamos, vamos. Você de graça comigo, você também não. Pula aí dentro. Vamos, pula que eu tô mandando! Pula aí! Vamos lá, baixa a cabeça. Baixa aí, vamos lá, baixa a cabeça. Droga! Não tem sinal dessa droga, desse lugar aqui.